Olá, pessoal, eu sou a professora Camila Grandini, sou professora de Química, sou uma mulher branca, de pele clara, olhos e cabelos castanhos e estatura baixa. Hoje veremos a aula 9 de Química Geral, que é uma aula de, de ligações químicas, é a continuação das ligações químicas. Nós iniciamos elas na aula 8, trabalhamos com teoria do octeto e ligação iônica e agora nós veremos, finalizamos aí as ligações químicas com. Ligação covalente e ligação metálica. Antes de falarmos, voltar a falar das ligações químicas, vamos pensar um pouquinho no ato de compartilhar. Vamos pensar como podemos compartilhar algo no nosso dia a dia. Se nós pensarmos na sala de aula, dentro da sala de aula, o que nós compartilhamos dentro da sala de aula? Nós podemos compartilhar material. Através de uma caneta, um lápis ou uma borracha que o nosso colega está em falta, esqueceu, perdeu, enfim. E muitas vezes ele não consegue trabalhar quando está sem uma caneta, não é mesmo? Ou também nós podemos compartilhar conhecimento quando alguém não tem um entendimento daquele assunto, não entendeu do método que o professor explicou, vai um colega ali, explica de outra forma, mostra outro exemplo e compartilha o seu conhecimento, né? Ajudando aquele colega, auxiliando aquele colega a entender melhor. Também podemos compartilhar o nosso lanche, quando o nosso lanche ele é mais atrativo do que o lanche da escola ou mais atrativo que o do colega, a gente compartilha o nosso lanche, quando o colega esquece também, né? Muitas vezes o compartilhamento de lanche é visto como uma confraternização, quando a gente quer confraternizar algo na escola, a gente não combina de cada um trazer um salgado, um doce, dividir aquele lanche, compartilhar aquele momento, né, como uma festa. Nós também, saindo da sala de aula, nós vamos sair daquelas quatro horas que a gente fica ali com os nossos colegas, a gente pode compartilhar tempo, né, dedicar um tempo para a nossa família, dedicar um tempo para os nossos amigos. A gente compartilha carinho, aqui a imagem traz né, de coração. A gente uh, compartilha afeto. Às vezes as pessoas precisam somente de um abraço, de compartilhar aquele ato né, de, de abraçar uma pessoa. Então, quando nós realizamos isso, dividimos algo, compartilhamos algo, a gente sai perdendo? A gente sai no prejuízo? Eu estou perdendo alguma coisa quando eu compartilho um momento com alguém? Quando eu divido o meu momento com alguém, meu tempo? Não, não é mesmo? Então, vamos pensar um pouquinho sobre esse ato de compartilhar, que no final da aula, da aula a gente vai entender por quê. Vocês vão entender por quê que a professora de química está falando de compartilhamento, de emoções, de objetos e, e lanches. Tá bom? Pensar. Então, só para relembrar as ligações químicas no Enem, por que, que a gente foca nas ligações químicas? Né? No que, que eu vou focar na hora de estudar nas ligações? Eu vou te, tenho, eu tenho que saber, vocês têm que saber o contexto de cada ligação, o que, que são cada ligação, tá? O que, que é uma ligação iônica, o que, que é uma ligação covalente e o que, que é uma ligação metálica. Tá, os tipos né, possíveis e a característica de cada uma delas. Qual é a característica de um composto iônico, né, formado através de uma ligação iônica? O que, que é uma característica de um composto co formado através de uma ligação covalente? Tá? E também da teoria do octeto, muito importante. A gente, tudo, todas as ligações é baseadas na teoria do octeto, ou seja, ter oito elétrons na última camada de valência, né? na última camada de energia, na camada de valência. Então, quais são as exceções à regra do octeto? Muito importante fazer uma, um lembrete sobre isso, ok? Então, hoje, falando de ligações covalentes, também conhecida como ligação molecular, elas são ligações em que há o compartilhamento de elétrons, tá? de um ou mais par de elétrons entre os átomos, Tá, entre, que com a finalidade de formar moléculas estáveis. Como que eu formo moléculas estáveis? Tendo o seu último nível de energia completo, seu nível, último, de, uh, último nível de energia com oito elétrons. Tá? Aí fazendo uma configuração de gás nobre. Certo? A ligação covalente ela ocorre entre um ametal e um ametal. Ou entre um hidrogênio e um ametal. Lembrando que na ligação iônica isso a gente é importante lembrar é entre um metal e a metal ou hidrogênio e metal e a covalente entre a metal e a metal. Essa é a principal diferença entre os compostos entre os elementos que vão, uh, vão uh, estar realizando ligações covalentes e iônicas, tá? Aqui como exemplo, eu trouxe a famosa água, na né, sacada 2 O, como que ocorre essa ligação na água. O nosso hidrogênio, a gente sabe que o número atômico dele é um, então ele faz, ele tem apenas um elétron na sua última camada, né, Ele segue a configuração do hélio, que é aquele que é dois elétrons ao invés de oito elétrons na camada de valência, tá? Então, se eu tenho um e eu, preci, e eu preciso ter dois, eu preciso que ele forme, que ele tenha mais uma ligação, né, Mais um elétron, né? Como que ocorre? Eu faço uma, um compartilhamento com outro elemento. Nesse caso, como o oxigênio tem seis elétrons, tá? e nós vimos isso na aula 8, se vocês quiserem relembrar, está lá na aula 8, o oxigênio ele tem seis elétrons, então ele precisa de mais dois para formar o seu octeto. Né? Se eu preciso de mais dois e o hidrogênio só tem um, como que eu posso resolver esse, esse impasse de formar os 8? Adicionando outro hidrogênio, né? ligando dois hidrogênios ao oxigênio, formando então duas ligações, certo? A ligação covalente é o compartilhamento que ocorre porque existe uma diferença de eletronegatividade não muito grande entre esses elementos, tá? mas são elementos eletronegativos. São ligações que ocorrem nos compostos orgânicos. Então, quando vocês, agora, quem está no terceiro ano, está estudando a química orgânica, e quem já estudou para relembrar, a ligação entre os hidrocarbonetos, entre os compostos orgânicos, são predominantemente ligações covalentes. Tá? E elas também ocorrem em elementos que formam substâncias simples, né? como o gás cloro, o gás hidrogênio, o gás oxigênio. São. Ele, uh, são compostos que formam através da ligação covalente, ou seja, através do compartilhamento de elétrons. Aqui eu trouxe dois exemplos de um metano, quem lembra lá do terceiro ano a gente vai ver quando estiver na química orgânica, tá? mas o pessoal do terceiro ano já deve estar tá bem familiarizado com essas ligações. O que, que acontece? O carbono ele é uh, tetravalente. Ele pode fazer quatro ligações, porque ele tem quatro elétrons na sua camada de, de valência. O hidrogênio, ele é monovalente, ele só tem um elétron, ele só pode fazer uma ligação. Então, para suprir essas quatro ligações do carbono, eu ligo quatro hidrogênios, compartilhando então os elétrons. Ó, aqui eu vou ter um. Do meu hidrogênio e um do carbono, formando as duas ligações do hidrogênio. Eu vou ter um do hidrogênio e um do carbono, um do hidrogênio e um do carbono, tendo as quatro ligações, formando as, os meus oito elétrons do carbono. Né? Se eu somar todas as bolinhas aqui que, que simbolizam elétrons, eu vou ter os meus oito elétrons para o carbono e dois para o hidrogênio, que é o que ele precisa. Já o oxigênio, que é uma substância simples, né? eu tenho dois átomos de oxigênio. Ambos têm seis elétrons na sua camada de valência, então ambos precisam de dois. O que, que vai ocorrer? Eles vão compartilhar dois pares de elétrons, porque não necessariamente é um par só, pode ser mais. Tá? Então, eles vão compartilhar dois pares. Aqui, eles estão compartilhando estes quatro, certo? Dois parzinhos. Eles têm mais quatro cada um, formando, então, oito elétrons para cada oxigênio. Tá, tendo seu octeto completo, tendo uma molécula estável, estável. A gente não encontra na natureza somente o oxigênio perdido. Nós só tem o gás, só o oxigênio, só o elemento químico oxigênio. Não, eu vou encontrar o gás oxigênio, no mínimo gás oxigênio. Eu posso encontrar várias outras moléculas com oxigênio, né? Mas eu vou encontrar o gás porque ele precisa ter esse octeto completo para existir, para estar estável. Existe também a ligação covalente dativa, da tá? Existe a ligação covalente comum, que nós estávamos falando, e existe a ligação dativa, da tá? A ligação dativa, da ela ocorre quando um dos átomos já apresenta o seu octeto completo, tá? Ou seja, ele tem oito elétrons na última camada, e o outro, para completar a sua estabilidade, ele ainda precisa adquirir mais elétrons, tá? Então, um está completo e o outro não. O que, que pode acontecer? Tá? Essa dativa ela só ocorre depois de acontecer a covalente comum. Tá? Primeiro ocorre a ligação comum, covalente comum. Depois pode vir a ocorrer a dativa. Tá? O exemplo mais comum é o dióxido de enxofre, tá? que a gente vê aí nos, nos materiais. Por quê? O enxofre ele, uh, também vai ter seis? Tá? A, o oxigênio ele tem seis e o enxofre também. Então, eles vão compartilhar dois. Uh, dois pares no primeiro oxigênio para formar o octeto mas neste caso o enxofre também formou octeto então o que, que ele faz ele compartilha de forma especial com o oxigênio porque se ele compartilhasse do jeito comum covalente comum ele ficaria com 10 e não seria um caso de expansão então a forma de com a ligação em traços ali seria neste caso faria dupla ligação com o oxigênio e uma ligação simples, com outro átomo de oxigênio, tá? ela tem um caráter facultativo sendo realizada somente após a ligação simples, tá? então primeiro faz a ligação comum, depois pode vir a ocorrer a ligação covalente dativa. Da Aqui as características, tá? como se fosse um resumo para a gente entender melhor. Tá, são átomos eletronegativos, né, dois átomos eletronegativos, com pouca diferença entre esses átomos. Ocorre, então, o compartilhamento de elétrons e não a doação e, e receber elétrons. Ninguém doa, ninguém recebe, eles compartilham, eles dividem o mesmo par. É como se eu dividisse a minha caneta com o meu colega, nós dois dividissemos a mesma caneta. Nós dois conseguiríamos escrever. Nós dois conseguiríamos botar o texto em dia, ah, colocaria a aula no, no caderno, porém a gente trabalharia sempre com a mesma caneta. Tá? Ela pode ocorrer de forma simples, isso a gente vê bem na química orgânica. Né? Na forma simples, na forma dupla e na forma tripla. tá ocorrendo três ligações entre os átomos. Esses compostos formados a partir da ligação covalente, eles têm características de ter baixo ponto de fusão e baixo ponto de ebulição, que é uma característica dos compostos orgânicos, né? E eles não conduzem eletricidade, até porque ocorre entre os ametais que não tem essa característica, né? Não é uma ligação que ocorre entre metais. É entre não metais. Então o ametal ele não tem característica de conduz, conduzir eletricidade ou energia energia e calor. Então eles não conduzem eletricidade, exceto alguns ácidos quando solubilizados. Daí sim pode ocorrer a condução de eletricidade, mas via de regra, de forma geral eles não conduzem. Tá? Até porque se a gente conhecer ali as características dos elementos que, que formam esses compostos, a gente consegue entender um pouquinho dessas características. Ok? Então, vistos as ligações covalentes, agora as ligações metálicas. A ligação metálica o nome já diz. Então, já dá para tirar de letra aí com quem ocorre essas ligações, né? Ela ocorre entre os metais. Entre um metal mais outro metal forma, através de uma ligação metálica, uma liga metálica. E é super importante a gente entender essa ligação porque no nosso, uh, na nossa indústria, no nosso dia a dia, a gente utiliza muitas ligas metálicas e elas são formadas através dessas ligações, tá? Alguns metais, como que ocorre, né? Alguns metais, eles perdem elétrons na sua última camada e são chamados de elétrons livres, formando assim cátions, né? Quando eu tenho elétrons livres, eu, posso ter, eu tenho cátions. Esses elétrons liberados na ligação, eles formam a chamada nuvem eletrônica ou mar de elétrons, em alguns autores trabalham com esse mar de elétrons, que produz uma força fazendo com que os átomos dos metais eles permaneçam unidos, fortemente unidos, tanto que o metal tem essa característica de ser sólido, rígido, né? Então, Ocorre a formação, como eu falei, das ligas metálicas. Aqui até trouxe bem destacado, porque a principal utilização, a utilização dessas ligações, é para nossa indústria, né? Nosso setor industrial que utiliza tanto essas ligas metálicas, trabalha com uh, ligação metálica. E ela traz a, a chance de a gente ter novos materiais melhorados, né? Por quê? Quando a gente fala de metais, a gente sabe as características específicas de cada metal, mas a liga, ela tem a característica de melhorar essas propriedades dos metais, tá? Ela não tem uma representação eletrônica. Antes, eu tinha mostrado para vocês a forma de Lewis ali das bolinhas, né? De quando doa, traz a flechinha. E quando compartilha, faz aquele risquinho, né? O risco da, da, do compartilhamento ali, tra traz as duas bolas representando cada elétron compartilhado. Já nessa ligação, não tem essa representação. Porque ela é formada por um número muito grande de átomos de determinado metal, né? de uma substância metálica, então ela é simbolizada pelo hum, elemento químico. Tá? Por exemplo, uma lâmina de zinco é formada por inúmeros átomos de zinco, mas ela é representada somente pelo símbolo do zinco, que é ZN, com essa simbologia de sólido porque é o metal tem essa característica de ser sólida, uma liga metálica, ela é sólida, com exceção do mercúrio, que é o único metal que é líquido em temperatura ambiente, os demais eles são sólidos, então ela traz essa representação, tá? Aqui tem o mar de elétrons, por que que é o mar de elétrons? Porque eu vou ter o nosso íon uh, metálico, que é o cátion, e os elétrons livres, né? A nuvem, tá? Nessa nuvem que também forma esse retículo, né? Que é tipo uma rede do dos átomos formando aí com essas características de ser sólido, rígido, enfim. Como eu falei, dentre as propriedades dos metais, a gente pode citar algumas lembrando lá dos metais da tabela periódica, né? Como, por exemplo, os metais, eles têm aquele brilho característico, né? Eles são brilhosos, eles têm a característica de, de condutividade térmica e elétrica, né? Têm pontos de fusão e ebulição muito altos. Né? Tem, são facilmente malháveis, eu consigo moldar e formar joias e formar objetos que a gente utiliza. E tem elevada ductibilidade, né? essa capacidade de formar dutos, fios. Né? Então... Essas são as características dos metais. Quando eu formo, quando eu faço uma ligação metálica, uma liga metálica, o intuito dessa liga é melhorar essas características, tornar esse metal, a combinação de metais, mais atraente para a indústria. Porque eu posso ter uma maior uh, maleabilidade, uma maior durabilidade, uma maior resistência, resistência mecânica, resistência. A calor, né? Então, justamente para isso que são produzidas e utilizadas essas ligas de forma tão abundante. Quando a gente fala de altos pontos de fusão para as ligas metálicas e baixos pontos de fusão para os compostos covalentes, eu estou falando aí de um, de um etanol que é um composto orgânico que tem um ponto bem menor do que 100 graus. É bem inferior à água, ele evapora antes da, da água, quando a gente está falando aí de, de composto. A própria água, que é um composto covalente, tem um ponto de fusão a 100 graus, né? Quando eu falo de pontos de fusão alto aqui para o metal, uma curva ali de formação de ligas metálicas com ferro, quem já estudou ciências dos materiais, que viu aquela curva. Até em alguns vestibulares, algum, algumas provas, aquela curva da ferrita, terebentita. Eu lembro de questões do Enem que traz essas nomenclaturas de ferrita e terebentita, que os pontos, gente, é 500 graus Celsius, é 600 graus Celsius, 300 graus Celsius. Dá muita diferença dos compostos covalentes. Então, é uma característica, sim, dos compostos formados através das ligações metálicas. Então, aqui um resumo, né? só para a gente entender aí o que, que é a ligação metálica. Tá? Eu formo um retículo cristalino através daquela mar de elétrons, né? combinação dos meus elementos, dos meus átomos. Tá? São átomos eletropositivos, que são, é uma característica dos metais. A gente está falando só de metal, né? combinação de metais. Aqui é, até aqui traz barra de ouro, né? para a gente lembrar do, do ouro. Tem altos pontos de fusão e ebulição. Eles têm a característica de conduzir a eletricidade e esse brilho metálico que é característico dos metais, tá? esse, que são brilhosos. Né? Então voltando lá para o nosso ato de compartilhar, né, quando a gente fala. Falei do ato de compartilhar, se a gente tem prejuízo quando a gente compartilha o nosso tempo, o nosso lanche, ou uh, o próprio afeto e carinho. Né? Não, gente, a gente não tem prejuízo. Bem, pelo contrário, a gente tem ganho, a gente ganha em satisfação. Imagina ensinar alguém, fazer alguém entender determinada matéria, saber que o fato de eu emprestar minha caneta, aquele colega vai poder trabalhar é ótimo, isso é uma satisfação, é uma coisa que a gente se sente bem, tá? Então, nas ligações covalentes é exatamente isso, para os compostos existirem, tá? Esses elementos, eles precisam compartilhar Tá? Então, para a nossa existência, a gente também não consegue viver sozinha. A gente precisa compartilhar o nosso tempo com a nossa família, com o nosso cônjuge, com os nossos pais. Né? E, na, e nas ligações covalentes é exatamente isso que ocorre. Os elementos precisam compartilhar elétrons para existir, para estarem estáveis. Né? Então, por isso o ato de compartilhar na química também é tão importante, assim como no nosso dia a dia. Uma questão do Enem, para a gente entender um pouquinho aí melhor desse, desse compartilhamento, a questão 108, diz o seguinte: por terem camadas de valência completa, a alta energia de ionização e afinidade eletrônica, praticamente nula, considerou se por muito tempo os gases nobres não que os gases nobres não formariam compostos químicos. Porém, em 1962, foi realizado com sucesso a reação entre ato de xenônio (camada de valência 5s2 5p6) e o hexafluoreto de platina, e desde então mais compostos novos de gases nobres vêm sendo sintetizados. O xenônio é um gás nobre, né, E aqui traz a sua configuração com o um octeto completo tais compostos demonstram que não se pode aceitar acritivamente a regra do octeto, no qual se considera que numa ligação química os átomos tendem a adquirir estabilidade assumindo a configuração eletrônica de um gás nobre. Dentre os compostos conhecidos, um dos mais estáveis é o difloreto de xenônio, no qual dois átomos do halogênio flúor Dois átomos, halogênio e flúor, então diz a quantidade, camada de valência, traz a distribuição eletrônica da camada de valência, 2 s 2 p 5 se liga covalentemente com o átomo de, de gás nobre, né? Para ficarem com oito elétrons de valência. Quem fica com esses oito elétrons? O flúor. Ao se escrever a fórmula, a fórmula de Lewis, que é aquela das bolinhas, lembrando, do composto de xenônio citado. Quantos elétrons na camada de valência haverá no átomo de, do gás nobre? Então, essa questão, ela traz todas as informações. Não precisa lembrar dos conceitos de distribuição eletrônica, não precisa lembrar da, da parte, toda da parte matemática ali dos, dos, da distribuição. Não. O que, que a gente precisa saber? A fórmula de Lewis não necessariamente precisa desenhar, mas ok. Só que traz a, a configuração aqui, ó. Eu sei que precisa de um, né? Porque eu tenho 2 mais 5 7. Então, para formar o octeto, eu preciso de mais um. Né? Então, o flúor eu sei que ele tem menos um ali. E diz que são dois átomos. E eu sei que o, meu, o gás nobre, ele já tem oito. Então, se eu tenho oito e eu preciso fazer mais duas ligações com o flúor, quantos átomos, quantos elétrons ele vai ficar na sua camada de valência? Então aqui eu já trouxe a forma de Lewis, né, desenhadinha, para vocês entenderem. Aqui o chinônio ele já tem oito, tá em azul. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. O flúor ele tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, está em amarelo. Se eu compartilhar Dois elétrons, eu vou ficar com oito com no flúor, um elétron aqui, né? Se eu compartilhar esses elétrons, eu vou ficar com oito neste flúor, mas somando aqui, eu vou ficar com quantos no gás nobre? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então, o átomo de gás nobre, ele vai ter uma expansão da regra do octeto, tá? Ele vai ficar com dez elétrons nessa última camada de valência, ok? Aqui um resumo do que são as ligações, só para a gente relembrar. As ligações químicas nós podemos ter três: a iônica, que é formada através dos íons e é uma atração eletro, eletrostáticas entre os átomos, tá? Uh, ocorre doação de elétrons, né? Um doa, o outro ganha, formando um composto iônico. Já na covalente, ocorre através do compartilhamento de elétrons né, para formar os seus oito elétrons na última camada. Uh, pode ter mais de um par de elétrons compartilhado tá? e forma um composto molecular. Na ligação iônica eu posso ter a normal e a dativa ou coordenada. Tá? Eu tenho a ligação metálica. A ligação metálica, ela tem elétrons livres nos metais, eles formam um cátion e ficam com aquele mar de elétrons ao seu redor. E eu vou ter a formação das ligas metálicas, fortemente utilizado pela indústria e por nós. E eu tenho as representações, a fórmula eletrônica, que é aquela das bolinhas, a fórmula estrutural plana, que é quando eu tenho tracejado. Tá? E a forma molecular, que é exatamente o meu composto né? que, eu, que eu formei. Ok? Isso é só um mapa mental para a gente lembrar tudo que a gente viu tanto na aula 8 quanto na aula 9 de química. Certo? Então, por hoje era isso. Eu espero que vocês tenham entendido um pouquinho melhor sobre as ligações químicas, sobre como que fun funciona a formação de todos esses compostos que nós abordamos aí do nosso dia a dia. E muito obrigada. Partiu passar!